Jungle. Tadeu, eu te amo. Puta que pariu, gente. Não tem como começar o review de outro jeito. Não tem. Cara, quem me segue desde as antigas, ou começou a seguir, mas já viu alguma coisa, sabe que tem três figuras que me marcaram aí na infância, né? Por conta de vários fatores, né, da infância que eu tive e tal. E foram três figuras. Uma, Gato Guerreiro. Outra, Triclops. E outra, o Strider. Tá? Então são figuras que, quantas versões tiverem, eu vou pegar. E obviamente, sempre que eu pegar um Strider e tiver um fistinho lá pra colocar em cima, pegarei também, que é outra figura que eu acho muito foda. E todo mundo sabe, ou pelo menos quem me segue, sabe que a minha meta para esse ano, né, eu tinha quatro figuras que eu queria para esse ano. Era o Alf, o Teimoso, era o Lobisomem Americano, era... qual que era a outra? O Alf, o Lobisomem, bom, uma era esse cara aqui, e a outra era o Robocop da NECA, que tá vindo aí. Tá? Eram esses quatro. Pegando esses quatro, o ano para mim já tava completo, o que viesse a partir disso era lucro. E esse cara tava desesperado para pegar, cara, tava mesmo. E aí o Tadeu da Pens & Dolls trouxe essa figura aí, vendendo pelo preço, né, o preço nacional aí que tá vindo essas figuras da linha Origins, tá? Então, porra, muito obrigado. Eu sei que, porra, Tadeu faz porque gosta também, mas é uma loja, visa lucro, etc e tal, mas muito obrigado por ter trazido essas figuras Origins, né? Mais uma opção pra gente comprar esses caras aí. Então, quem quiser, a Pens & Dolls tem trazido, acompanhe o site lá, www.pensandolls.com.br, tá? Não só esses, eles trazem NECA, traz de tudo, mas eu tô falando disso em específico porque a distribuição da Mattel aqui no Brasil tá uma merda. A ReHap nunca tem nada, sempre você chega lá, não tem bosta nenhuma, então é uma opção a mais aí pra gente, tá? Dito isso, né, e sabendo o quanto eu gosto dessa figura, não esperem, né? Eu já falei, os reviews não são imparciais, não são. Assim, eles são imparciais com a empresa. Se eu tiver que meter o pau de Mattel, eu meto. Se eu tiver que meter o pau de Hasbro, eu meto. Se eu tiver que meter o pau de Hot Toys, com certeza eu vou meter com todo prazer, né? Iron Studios, vou meter o pau, independente se o cara vai me dar alguma coisa, se não vai, se a Hasbro me dá alguma coisa para eu divulgar ou não, eu vou meter o pau. Mas quando eu falo que eu não sou imparcial, eu sou totalmente parcial, é quando é algo que pega no meu calo, que pega, que bate forte aí na nostalgia, né, no meu gosto particular. E a coleção do He-Man é uma coleção, né, que bate forte aí nos meus sentimentos mais antigos, né? Então, às vezes, por exemplo, esse cara com certeza vai ter defeito, principalmente para quem não é tão fã do universo, ou para quem não tem a história que eu tive com esses brinquedos, né? Pode falar, isso aqui é adesivo, não é relevo, isso aqui é... Mas, cara, pra mim, essa figura já é uma nota 10. Já era uma nota 10 quando eu vi a foto dela que seria lançada. Então, os meus reviews não são imparciais, são muito feitos pela emoção. E o que eu falo aqui é o que eu penso, eu não escondo de ninguém, não minto, não ponho fantasia de palhaço, como tem uns babacas que fazem review, põe a fantasia de palhacinho e faz graça. Não, o que vocês estão vendo aqui é real e é o que eu sinto da coleção, tá? Então, dito isso, quem não quiser nem assistir já pode vazar, é nota 10 esse cara aqui. Vou comparar com meus outros Striders que eu tenho na coleção. Eu falo Strider pra vocês, mas no meu íntimo aí é Strider, que é como eu chamava esse cavalinho quando era moleque, tá? Então vamos lá. Aqui tá a caixa dele. Tá a caixinha, mostra ele ali. Ele tem uma basezinha bem bacana, vou mostrar pra vocês, né? Poder retrô. Cara, eu falo, é os veinhos que tocam essa bosta, bicho. Não adianta. Os caras fizeram a coleção Revelation. Deve ter vendido uma merda. Sinceramente, cá entre nós. Não vendeu o que os caras esperavam, né? O que é que fizeram?
Vai vir He-Man comemorativo da linha Masterverse com o rosto antigo. Vai vir esqueleto baseado no antigo, nos desenhos, das ilustrações do Alcalá. Vai vir Homem-Fera baseado nos traços antigos. Por quê? Porque os velhinhos que movem essa porra toda, gente. Não tem jeito, tá? Então tá aí, ó. Como eu tava falando na caixa aqui. Aqui tem um desenho, normalmente vem spoiler, né? Das próximas coisas que vão vir na coleção, mas tá ali o He-Man e o Fisto. E tá ali o esqueleto, né, na máquina Rotom, não lembro exatamente o nome, mas com certeza vai vir pra coleção. Lateral tem um lagartinho merda ali. Na parte de trás tá ali o He-Man dando um berrão em cima do Strider, o castelo ao fundo. Deixa eu ver se tem alguma coisa relevante no castelo. Não tem nada demais. Engraçado que o castelinho tem a alça aqui pra você levantar ele do chão também. Tá ali o cavalinho com os acessórios, né? Uma coisa bacana é que a base aí do cavalo você acopla, né, no castelo. E o castelo vai ganhando uma forma, né? A gente sempre pensou, né? Como que era por dentro do castelo. Então hoje você já sabe que tem ali o estábulo do cavalo. Outras figuras da linha, todos eu tenho, graças a Deus. Tive a oportunidade de pegá-los, né? Nem tudo eu tenho feito review. Tem muito canal já fazendo review dessas tranqueiras. Muito. Canal bom, canal ruim, canal merda, canal horrível, canal ótimo. Então vocês escolhem aí. Eu vou mostrar o que me chama mais atenção. Não vou fazer de tudo. Já tô ficando velho, sem paciência. Então, o que eu acho interessante eu vou mostrando. E a outra lateral da caixa tem aquele dragãozinho, né? Que vem nas costas de uma das versões de esqueleto. Então vocês podem ter certeza que logo esse esqueleto tá na coleção. Tá? Caixinha é lixo, apesar de muito bonitinha. Vamos ajudar o pessoal da reciclagem, tá? Então tá aqui, lixão. E agora vamos para esse cara, coisa linda aqui do pai. Puta que pariu, tá aqui, ó. Olha que coisa fantástica, gente. Meu, Fistão Revelation. Torço o nariz pra linha Revelation, mas esse Fisto, cara, visual clássico, visual foda. Coisa linda, cara de bravo mesmo, a mão de metal. Cara, muito foda, então... E vocês veem aí que coube perfeitamente aí no Strider, né? No Strider, da linha Origins, né? Então é um cavalinho que comporta bem essas figuras. Então ele vai funcionar bem com certeza com os Classics, para quem não conseguiu pegar o cavalo Classics. E vai funcionar bem com os Vintage, para quem queria ter um cavalinho aí para colocar o Fistão Vintage nele, tá? Dito isso, acessórios. O que que ele vem? Vem com esse elmo aqui, ó, que é mais medieval. Parece aquelas coberturas medievais, né, que os cavalos tinham. Eu prefiro aquela porque eu sou velhinho. Então vem aquela clássica como vinha com o Strider, né, o antigo, igualzinho. Eu vou mostrar pra vocês. Vem com esse effectzinho aqui, ó, como se estivesse atirando um plasma, um negócio muito louco, ó. Ele vem com 3, tá? Um tá aqui na minha mão. Outro tá ali no laser da frente. E o terceiro, sabe-se lá Deus onde o corninho do Rafael colocou. Ele pegou para brincar, sumiu com o negócio. Um dia eu vou achar, mas por enquanto não encontrei, tá? Então ele vem com 3 plasmas desse aqui, tá? Vamos tirar ele da base? Vamos tirar? Só puxar, saiu. Talvez ele não pare em pé, porque eu coloquei numa pose, né? Como se estivesse empinando ali. Então tá aqui a base, ó. Essa pontinha encaixa-se ali ao piso do castelo e forma um estábulo ali dentro do castelo. É um plástico da cor do castelo, realmente. Tem uma cerquinha ali, se você quiser amarrar ele na cerca e tal. E aqui, ó, é móvel, né? Pra você pôr ele, colocar o cavalinho em diferentes posições, tá? Vamos tirar o fisto daqui de cima. Fisto, você vai dar uma volta. Depois você volta, ele fica sentadinho ali dentro. E vamos mostrar o cavalinho, tá? Ele lembra muito o antigo, porém, né, renovado aí em algumas coisas. O míssil não, o laser que ele tem aqui, ó, ele tem uma mobilidade para cima, para baixo, tá? Nada mais que isso. O elmo sai, como eu disse, ó, ficou o visualzinho mais clássico ainda, sem nada.
Tem articulação no pescoço, então ele vai isso aqui para cima, isso aqui para baixo, e tem um certo joguinho lateral. Como eu disse, ó, são adesivos aqui na lateral, o painel dele, atrás aqui do banco, é tudo adesivo. Os pistões que ele tem aqui são pintados, né? O antigo não, era um plástico, tudo na mesma cor. Poderia ter pintado aqui embaixo também, ficaria bacana, né? Já que mantiveram aí. O rabo dele é móvel também, né? E aí outro ponto diferencial do antigo, ele tem articulações nas pernas. O antigo não, ele era totalmente estático. Então ele tem aqui, ó. E o que eu achei bacana, ó, ele tem aqui, é que ele tem uma catraca. Coisa que nem o clássico, que é muito mais caro, tem, né? Às vezes ele fica mole com o tempo. Esse cara não, ó, ele tem uma catraca. Tanto aqui, quanto aqui, no pé eu não lembro. E no pé. Então, cara, pensaram muito bem na figura. Eu achei muito bom esse negócio de catraca. Eu gosto disso em figuras, né? Porque não fica mole com o tempo. Então ele tem essa catraquinha aqui em toda estrutura de articulação da perna, tá? E tem uma articulação nova, né? Que eu não contava, nem sabia que tinha. É na boca, ó. Ele tem uma mola, então ele sempre fecha a boca. E pra que ele tem isso? Pra você colocar aí o estribo nele, né? Tá até aqui na mão do Fisto, o Fisto tá segurando, então o personagem consegue segurar nas duas pontas. E aqui no meio, você coloca na boca do cavalo, tá? Bom, o que eu percebo de pintura, ele tem aqui, né, esses pontos cinzas aqui na perna, é pintado. Pelo que eu tô percebendo, isso aqui também é uma pintura, né? O rosto dele é pintado, o olho também é pintado, o antigo não tinha o olho pintado. O pescoço me parece também ser pintado, né? Ele tá meio metalizado, tá? Então ele tem uma leve pintura em algumas partes. Essa parte de dentro aqui, ó, eu acho que é metal mesmo, tá vendo? Deve ser a prisilinha que prende ali as articulações. Cara, tá muito bom, muito bonito. Tá muito, muito lindo esse Strider. Cara, valeu a pena a espera, muito. E muito possivelmente, se chegar no Brasil de novo, ou aparecer na Penguin Dolls, eu pegarei outro aí, pra ficar com dois na coleção. Eu vou colocar os outros que eu tenho lado a lado aqui, só pra mostrar pra vocês uma diferença ou outra que a gente tem entre as figuras. Aí, molecada. Porra, eu enquanto fã do cavalinho, né? Sagat, qual você preferiu? Sinceramente, esse cara do Origins aqui. Óbvio, esse cara tem a sua história, né? Foi onde tudo começou. Mas hoje em dia, se fosse para escolher uma das figuras, para ficar na minha coleção, eu falo, porra, Sagat, você vai ter que desfazer de tudo aí. Escolhe um Strider só. Seria o Origins, tá? Vou falar por quê. Na minha opinião, ele lembra muito mais o antigo. Pelos adesivos, a nostalgia dos adesivos ali e tal, né? Eu não gosto muito do pescoço do novo. Eu acho, cara, esse espaço aqui entre as articulações do pescoço dele, eu acho meio esquisita. Sinceramente, eu acho feia pra caralho, tá? Apesar dele ser muito, ele tem, tá vendo? Cada escama dessa tem um ponto de articulação. O novo aí não, ele tem 3 pontos, né? Então algumas escamas são mais juntas porque não tem articulação, mas olha como visualmente fica muito mais bonito, né? Eu acho que, porra, eu escolheria esse cara ainda, por conta desses motivos. E outro motivo, esse aqui, o Classics, não tem catraquinha nas pernas, né? Então ela é um pouco, não vou falar que é molenga, não é, vocês estão vendo que ele tá em pé aí e tal, mas é um pouco mais mole que esse cara aí. A basezinha desse, porra, aí fez toda a diferença também. O antigão, lindo também, olha, isso pra época, pensa, moleque ganhar um negócio desse, ainda mais imaginando que não teria presente, né? Chega um bicho desse aí, olha que foda isso, cara, não tem como, né? Então vocês veem que ele é um pouquinho mais robusto, né, o Strider Origins aí, e ali tá o monstrão ali, que o cara fica praticamente em pé dentro dele, tanto espaço que tem, né? Mas eu, sinceramente, achei esse cara fantástico aí, e o melhor custo aí pra coleção hoje em dia, com certeza. Você vai pagar mais barato nesse do que um como esse aqui, vintage completinho. Então,
É uma baita opção, uma bela opção aí para coleção. E é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do review. Review bem nostálgico, é o tipo de review que eu gosto muito de fazer. E é isso, quem curtiu puder deixar o like, inscrição para dar aquele ânimo, aquela força aí pro canal, ficarei muito grato. Fico por aqui, fiquem com Deus, até o próximo vídeo.